dia, será? Que horas são? Mas aqui é meu dia de voz, mais uma vez. Agradecendo ao senhor Rafael Greca Macedo por contratar a empreiteira de pavimentação e manutenção asfáltica aqui na rua Silvio Gunim, como também na Nicarágua. Foi fechado as crateras, já não era nem mais buraco, era cratera. Agora o meu carro não vai mais sofrer nos buracos no chão. É isso aí, galera. Mais duas feita manutenção asfalto aí. Manutenção asfalto, né? Claro. E agradeço a região do Boa Vista, dando uma força aí com sua equipe administrativa. E vamos arrumar a comunidade. Valeu. Ótimo dia. Compartilha o vídeo, dá o curtir like. Tamo junto. Vamos fazer essa curtida funcionar.